chocada, tô sem palavras, eu vou mostrar pra vocês, eu tô passada, eu nem fui ver de perto ainda, olha, eu abri a porta, tomei até um susto, menina, eu vou entrar no puxão pra ir no banheiro já, pra tomar banho. Aí eu, gente, olha que amor, sério, não aguento. Muitas fotinhas. E tchan, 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 tchan. Vem aqui, vida. Gente, nossa, sério, tô sem palavras. Que gracinha, vem aqui. Posso te pedir agora que você volte para mim de novo? Você Eu aceita? volto, baby. Vem aqui, meu amor. Que isso, gente? Eu não aguento. Ai, que mentira. Mesmo. Murchou os balão.